Olha, galera, já é o terceiro vídeo de hoje. Estamos levando o caminhão pra garagem. Vamos levar o caminhão pra garagem. Ó. Não sei se é uma Scania. Acho que é uma Scania. Esse caminhão aqui com carga-baú. E o motorista tá com sono. Deixa eu ver se tem algum posto aqui perto. Não. Talvez vai ter que ser ali mesmo. Lá na garagem. Pera aí, motorista. Tá chegando na garagem, meu filho. Aí você dorme um pouquinho. A garagem tá lá pra frente. Deixa eu ver aqui no mapa de novo. A gente vai ter que seguir até aqui. Beleza. Pera aí, meu filho. A gente já vai chegar ali na garagem. Na garagem você vai dormir. Aí, já tá chegando. Espera um pouquinho, meu filho. Aí, chegamos na garagem. Eita, garagem. Vamos lá. Parou aqui, dentro do caminhão. Cadê o botão aqui de dormir? Pra você dormir um pouquinho. Ixi, não tem vontade de dormir aqui não, meu filho. Sério pra você então, hein? Que é isso aqui? Que é isso? Ah, pra você selecionar o caminho aqui. Carreta. Tem várias aqui, eu tenho várias carretas, caraca. Tem um bitrem aqui no meu negócio. Essa carga, isso aqui. E veículo, eu tenho 4. Que é esse. Bem bonito. Esse. Bem bonito também. E esse. Selecionar. Não tem como personalizar. Personalizou tudo aqui no meu celular. Eita, galera. Tchau, galera. O celular não vai ter mais como gravar. E também a gente já chegou na garagem. Tchau, até amanhã. Que não vai ter mais vídeo hoje.